Não, não, vai dar sim, não vou não. Você não vai dar mesmo então? Não, eu não queria mesmo, porque lá na minha casa tem 500 vezes 1 milhão desses daí. É, tá roubando mendigo pra conseguir dinheiro pra comprar salgadinho, né? Eu não tô roubando mendigo não, porque eu não preciso, porque eu sou rica e a minha mãe é dona do... Do Silvio Santos e da Disney. Dona do Silvio Santos é pobre. Não interessa, porque eu tenho 5 carros de uma vez. Então por que você não pega esses carros e vai pra Disney? Eu vou na hora que eu quiser, você manda em mim? Não precisa de carro, né? Eu te mando lá. Não vai me mandar pro inferno coisa nenhuma. Eu conto tudo pra minha mãe.